Meu nome é Vinícius Viana, tenho 55 anos, procurei o Dr. Marcos há 6 meses atrás, reclamando de zumbido e dor na lombar, e tinha também bruxismo. E depois de 6 meses, o zumbido ainda está aqui, mas em menor intensidade, mas a dor lombar sumiu e o bruxismo também não noto mais. Agora, o mais curioso foi eu não ter reclamado de uma dor no joelho, e na exame de arcada ele percebeu e sumiu a dor no joelho, não tenho mais.